Dica para você que tem BT45, muito cuidado no engate das marchas. Qual foi o problema dessa caixa de marcha aqui? Segunda não traciona, a segunda ela simplesmente não traciona. E qual foi o motivo de ter danificado essa segunda marcha? Seguinte, aqui a máquina está em posição neutra, então o motor vai girar aqui, a embreagem vai girar, ela aciona a parte de baixo, aciona essa engrenagem aqui que ela gira livre, mas o mandril não está girando, porque não tem nada engatado. Se eu puxo essa engrenagem e jogo ela para cá, simulando aqui nas marchas, ó, ela vai para a primeira marcha. Então agora o mandril gira. E quando a gente puxa para a segunda, é isso. Puxa para aqui para o neutro. E o que acontece na grande maioria das vezes? Tem os encaixes. Então essa parte, esse ressalto aqui, ele tem que encaixar aqui dentro dessa cavidade. Muitas vezes o que acontece? Acontece isso aqui, ó. Na hora que você vai tentar colocar a segunda marcha, ela vai bater ali, ó. Não encaixou. Porque as partes não estão alinhadas. E geralmente o que o operador tende a fazer? Ele vai no acelerador e dá uma apertadinha. Quando ele dá uma apertadinha, essa parte aqui ela vai girar com bastante velocidade. Quando ela gira com bastante velocidade, a parte de baixo também gira. Essa parte também gira, só que essa está parada. E quando acontece o engate, não é de forma cuidadosa, vamos dizer assim. Esse canto é danificado, essa ponta aqui, ó, é danificada, e é danificado aqui também. Então perde aquele canto vivo, perde as quinas, como a gente diz aqui. E quando acontece isso, ela vai começar a patinar. Então sempre antes de engatar a marcha, sentiu, colocou aqui, ó, a marcha não entrou, procedimento simples, folga um pouquinho. Muitas vezes aqui, ó, você vai dar uma girada no mandril, aqui, ó. É uma girada no mandril, pouca coisa, que você consegue fazer o engate da marcha ser bem sucedido. Aqui, ó. Sem problema. O segredo aqui, ó. Então, puxou. Aqui, ó. Tentou. Tanto que ela não engata, ela não desce, ela fica aqui, ó, meio inclinada. Não força não, não acelera não. Volta um pouquinho a marcha. Dá uma movimentada no mandril aqui, ó. Com a mão, você consegue fazer a movimentação do mandril. Encaixou. Pronto. Aí é caixa de marcha para a vida toda.